Boa noite. Hoje, 30 de maio de 2016, estamos reunidos para a 18ª sessão ordinária do período legislativo de 2016. Solicito o primeiro secretário vereador Mário Pezão que faça a chamada dos senhores vereadores. Alexandre Nazário Neto, presente. Alício Lucindo, presente. Cláudio da Silva Páscoa, Claudinho de Rive, presente. Emerson Gomes Alves, o Mosca, presente. José Supriano Merson, ausente. Mário César Machado, Marinho, presente. Mário Wesley Paiva Zanetti, Pezão, presente. Romar Azevedo Mendes, presente. Romário Brasil Magalhães, presente. Romildo Polastrelli Ita, presente. Sebastião Lino Salardano, Totoca, presente. Silvani Monteiro Corrente, ausente. Theo Alves da Rocha, presente. Senhor presidente, 11 vereadores presentes neste momento. Havendo número legal, declaro aberta a sessão. Solicito que todos fiquem de pé, pois faremos a leitura bíblica. Convido o vereador Silvani Monteiro Corrente, não estando presente. Convido o vereador Theo Alves da Rocha para fazer a leitura. Salmos 31, versículos de 18 a 19. Emudeçam os lábios mentirosos, que falam insolentemente contra o justo, com arrogância e com desprezo. Ó, quão grande é a tua bondade, que guardaste para que os que temem, a qual, na presença dos filhos dos homens, preparaste para aqueles que te refugiam. Palavras do Senhor. Encontra-se na mesa uma ata para ser votada da sessão ordinária do dia 23 de 5 de 2016. Consulta o plenário se pode ser dispensada a leitura da ata na forma regimental, considerando aprovada. Os vereadores que concordam permaneçam sentados. Ata aprovada por unanimidade. Solicita à secretária da Câmara que faça a leitura do sumário do expediente das proposições encaminhada à mesa. Atestado médico, justificando a ausência do vereador Romar Azevedo Mendes na sessão ordinária realizada no dia 16 de maio de 2016. Requerimentos. O vereador a que este subscreve requer, nos termos regimentais vigentes, que seja inserido nos anais deste Poder Legislativo votos de profundo pesar pelo falecimento do senhor Rashid Abdala e dedicar os trabalhos da 18ª sessão ordinária deste dia 30 de maio em sua homenagem póstuma, bem como que seja encaminhado ofício de pesar à sua esposa, seus filhos e demais familiares. Nestes termos, pede deferimento, sala das sessões, 30 de maio de 2016, Alexandre Nazário Neto, vereador. O vereador a que este subscreve requer, nos termos regimentais vigentes, que seja inserido nos anais deste Poder Legislativo votos de profundo pesar pelo falecimento do senhor Nilton Gomes Ferreira e dedicar os trabalhos da 18ª sessão ordinária deste dia 30 de maio em sua homenagem póstuma, bem como que seja encaminhado ofício de pesar à sua esposa, Sebastiana Moura Ferreira, e a seus filhos, Adenilton e Hamilton, extensivo aos demais familiares. Nestes termos, pede deferimento, sala das sessões, 30 de maio de 2016, Silvani Monteiro Corrente, vereador, com a associação do vereador Mário Wesley Paiva Zanetti. O vereador a que este subscreve requer, nos termos regimentais vigentes, que seja inserido nos anais deste Poder Legislativo votos de profundo pesar pelo falecimento do senhor Antônio Veniali e dedicar os trabalhos da 18ª sessão ordinária deste dia 30 de maio em sua homenagem póstuma, bem como que seja encaminhado ofício de pesar à sua esposa, filhos e demais familiares. Nestes termos, pede deferimento, sala das sessões, 30 de maio de 2016, Silvani Monteiro Corrente, vereador. Projetos. Projeto de Lei número 011/2016, de autoria dos vereadores Romário Azevedo Mendes e Alice Lucindo, atribui denominação ao logradouro público no distrito de Celina,
denomina Padre Guido Franceschini Alameda, situada no loteamento Cachoeira Alegre 1. Projeto de lei número 012/2016, de autoria do vereador Theo Alves da Rocha, dispõe sobre a denominação de logradouros públicos no loteamento Rodolfo Suan, na sede do município de Alegre. Projeto de lei número 011/2016, de autoria do Executivo Municipal, autoriza, na forma do artigo 37 da Constituição, a revisão geral dos servidores públicos do município de Alegre. Projeto de lei número 012/2016, de autoria do Executivo Municipal. Fica criado o Centro de Castração de Animais na sede do município de Alegre, com a denominação de Rashid Abdala. É só, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Não, vereador. Eu gostaria de solicitar de Vossa Excelência, com a aquiescência do vereador Alexandre Nazário, que o ofício de pesar do Rashid Abdala seja em nome da casa. Se todos os vereadores concordarem, que seja feito. Pois não. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Romar Brasil. Senhor presidente, gostaria que a reunião de hoje também fosse dedicada à homenagem póstuma a Orlanda Dias, filha da dona Elza Dias, do falecido Zé Dias, e suas irmãs Sandra, Maria Aparecida, e seu cunhado André Teixeira dos Santos. E também que a reunião seja em homenagem póstuma ao grande amigo Luizinho Monteiro. Faleceu hoje o Luizinho. Que seja feita a sua vontade, vereador. Muito obrigado, senhor presidente. Encaminhe as proposições às comissões competentes. Passaremos a fala dos oradores inscritos. Solicito primeiro o secretário vereador Mário Pezão que convide o vereador inscrito para fazer o uso da palavra. Com a palavra o vereador Mário César Machado. Marinho. Senhor presidente, senhores vereadores, ouvintes da Rádio Fama e as pessoas que nos prestigiam nessa noite. Senhor presidente, no dia 22 de março do corrente ano, esse vereador encaminhou um ofício ao diretor executivo de relações institucionais da operadora TIM, solicitando da mesma que informasse a esse vereador a previsão para início das operações das torres de telefonia móvel instaladas em algum distrito desse município de Alegre. Já se passaram praticamente 2 meses e até o momento não obtivemos resposta. Então eu gostaria aqui de reiterar esse ofício para que a telefonia móvel da TIM responda o mais rápido possível. Que somos sabedores que tem alguns lugares que as pessoas já estão recebendo até o aluguel onde foi instalada a torre. Quer dizer, está recebendo e até hoje não foi instalado o aparelho. Então, que encaminhasse, reiterasse esse ofício. Senhor presidente, no final do ano passado, essa Casa de Leis votou o orçamento para o município para o ano de 2016, e onde constou as subvenções para várias entidades do nosso município. Hospital de Alegre, a BDM, a Banda Lira Carlos Gomes, a PAI e outras. E até o momento, o prefeito municipal não fez nenhum repasse dessas subvenções. Somos sabedores também que a crise que nós estamos passando realmente é muito grave. Mas eu faço uma pergunta. Como estão essas entidades sem essas subvenções? Então, que eu tenho certeza que essas subvenções, quando foi aprovado por essa casa, era para que as entidades pudessem custear algumas despesas. O Hospital de Alegre não recebeu nenhuma subvenção desse mês, desse ano.
E por coincidência, ou por algum outro motivo, na época da intervenção municipal no hospital, na Casa Caridade de São José, o prefeito repassava as subvenções. Talvez não a título de subvenções, mas gastava muito mais do que o valor das subvenções. Então, que eu fizesse um ofício ao prefeito municipal para que ele pudesse estudar com carinho a possibilidade de regularizar e providenciar os pagamentos das subvenções, porque as entidades realmente estão precisando. O Hospital de Alegre hoje se encontra com um aparelho de videoparaloscopia quebrado, com defeito, e não tem recurso financeiro para mandar consertar. E, com isso, o hospital está deixando de arrecadar nessas cirurgias. Então, que o prefeito olhasse com carinho a situação e providenciasse, na medida do possível, o repasse dessas subvenções para essas entidades. Muito obrigado, senhor presidente. Gostaria de registrar a presença do vereador Merson. Com a palavra, vereador Romário Azevedo Mendes. Senhor presidente, senhores vereadores, a todos os presentes, a toda a sociedade alegrense, a todos e a todas do meu querido distrito de Anutiba. Senhor presidente, foi feito em março de 2015, acho que uma licitação para a construção do galpão transbordo de resíduos sólidos urbanos, numa área de 308,80 metros quadrados. E estão fazendo a obra, senhor presidente, mas eu gostaria até de encaminhar um ofício ao secretário de obra para mandar fiscalizar, porque não está sendo usado o material que foi licitado. Por exemplo, na planilha consta colunas de aço estrutural realizadas em cantoneiras de 1.14 versus 3.16 nas dimensões de 30 vezes 30 centímetros. Isso não está sendo usado lá. Está usando um material inferior que não é compatível com o que foi licitado e com a planilha. E também 3 vezes 4 peças de 0,30 milímetro cada, horizontais, de 3,60 metros. E 4 peças de 1 metro, verticais, dá um total de 4 metros. 4 peças de 0,58 milímetros, diagonais, que dá um total de 2,32 milímetros. O que soma 9,92 milímetros de cantoneira por metro linear de coluna. Sendo que peso específico da cantoneira de 1.14 e versus 3.16 é igual a 2,20 gramas por milímetro. Ou seja, cada metro linear de coluna, senhor presidente, pesa 21,8 gramas. E também consta na planilha 4 colunas de 6 milímetros, 4 colunas de 7,30 milímetros, 4 colunas de 8 milímetros, o que soma 85,20 milímetros vezes 21,80, num total de 1.950,23 quilos, 1.950 quilos e 23 gramas de aço, 5% de perdas no peso. E também, senhor presidente, as vigas de travamento em aço estrutural realizadas em cantoneira de 1.4 versus 3/16 nas dimensões de 30 versus 30 centímetros, sendo que cada metro linear de viga possui 3 vezes 4 peças de 0,20/0,40 milímetro cada, num total de 3,6 milímetros, e 4 peças de 1 milímetro horizontal, num total de 4 milímetros, e também mais 4 peças, que daria, senhor presidente, de cantoneira
um total de 2,20 kg por milímetro. Ou seja, cada metro linear de coluna pesa 21,80 kg. Assim sendo, temos 89 milímetros de vigas para travamento versus 21,80, que é igual a 2.037,21 kg de aço. Isso, senhor presidente. Então, fazendo a obra com material inferior, eu gostaria de encaminhar ao secretário de obra e também ao Ministério Público que proceda às investigações possíveis, porque não pode se fazer uma obra daquele poste, senhor presidente, tão mal feita quanto está sendo feita. Não está cumprindo o que está na planilha e nem no memorial de cálculo. Então, fica aqui dado o recado e a execução de 383,40 cm² de cobertura em telhas de aço zincado de 0,5 milímetro, conforme a área apresentada em planta abaixo. Então, senhor presidente, nada disso aqui está sendo cumprido. Então, eu gostaria de encaminhar um ofício ao secretário de obra para que faça a fiscalização da obra e também ao Ministério Público para que tome as devidas providências. Esse aqui onde está marcado, que a pessoa que entende foi lá, olhou e me passou, encaminhar ao Ministério Público. E a outra, tirar uma cheque e encaminhar ao secretário de obra. Por aqui, o Ministério Público vai ver onde estão os erros, onde estão as coisas sendo feitas em desacordo com a planilha e com o que foi licitado. Por hoje é só, muito obrigado. Com a palavra o vereador Romário Brasil Magalhães. Senhor presidente, senhores vereadores, população presente na Casa de Leis, ouvintes da Rádio Fama FM, internautas, querida população do município de Alegre, minha boa noite a todos. Senhor presidente, gostaria de encaminhar um ofício ao prefeito municipal com cópia para o secretário de obras, solicitando dos mesmos viabilizar a possibilidade de construção de um muro de arrimo no final do bairro do Vila do Sul, ao lado da Casa do Monteiro, no sentido da quadra. Está esburacando o asfalto, e poderá cair um carro, uma criança ou um idoso. Então, é com urgência que se deve ser feito esse muro. Deveria fazer um levantamento para fazer o mesmo. E estudar também a possibilidade do que fazer com a quadra do final da Vila do Sul. Se é demolir, se é construir uma pracinha, mas alguma coisa tem que tomar essa atitude. Não podemos ficar com a quadra ridícula, toda danificada, conforme se encontra, do bairro Vila do Sul. Pois não, vereador Romário? Rapaz, vereador, quero parabenizar a Vossa Excelência e dar uma sugestão. O que estão fazendo ali no ponto de táxi, que não era necessário, poderia ter feito lá onde está essa quadra que não serve para nada. Ficaria uma chegada bonita na Vila do Sul, e hoje a gente vê aquilo lá, tudo acabado. Muito obrigado. Um abandono, vereador. Uma parte, vereador. Pois não. Gostaria de estar me associando ao seu ofício para o muro de arrimo e para ver o que, vai se fazer com aquela quadra. E parabenizar a Vossa Excelência pela fala. É. E gostaria também de estar encaminhando ao ofício ao prefeito municipal, secretário de obras, que a gente ouvindo atentamente a fala de alguns colegas vereadores em relação ao assalto em alguns bairros no município de Alegre, antes que faça esse assalto, é necessário que faça a recuperação dos tapas-buracos de toda a sede e algumas partes do distrito, como no sentido do café ali, a Vila Vieira, buraco para todo lado, Vila do Sul, pega da igrejinha Santa Terezinha até o final da quadra também, buraco para todos os lados. E gostaria também de encaminhar o ofício ao prefeito, também ao secretário de obras, para estudar a possibilidade, antes que inicie o período das cheias, de construção de diversos bueiros no loteamento Natal Banner, ali na rua principal. Fizeram calçamento lá no passado e não fizeram bueiro e nem rede pluvial.
Vejam bem, temos esse morro que dá a virada para o antigo supermercado Hilton, que fizeram a canaleta quando chega embaixo, não tem bueiro, nem manilha para levar a água até o córrego, e vira aquele piscinão de ramos. É um absurdo, em frente à igreja ali, fica sem chegada o pessoal ali, então precisa tomar as devidas providências. E também na área do esporte, já que tem tanta coisa que o governo se diz que vai se fazer, que faça a recuperação das quadras, da Vila Alta, do Morro do Querosene, enfim, de todo o município de Alegre. Porque o esporte, as quadras estando em perfeitas condições, vai atrair os jovens para não deixar os mesmos se dispersarem para outras coisas indevidas. Então, que estudasse com carinho, que é uma maneira de evitar o horário vago para esses jovens estarem utilizando com coisas indevidas. Meu muito obrigado, uma boa noite a todos. Com a palavra o vereador Romildo Polastrelli. Ito. Senhor presidente, mesa diretora, colegas vereadores, pessoas nos assistem, uma boa noite a todos. Gostaria de comentar especial minha sobrinha Dávida aqui, meu sobrinho Gil, Marquinhos também, considero como sobrinho, né? Seja bem-vindo à casa. Presidente, eu gostaria que fosse caminhado ao ofício do prefeito, e assim se fosse realmente fazer esse asfalto ali na linha amarela e também no bairro Cobrinho, que pudesse incluir aquela rua Geraldo Mauro ali, que dá acesso do bairro Universitário, no Alto Cobrinho, aquela rua, Marinho, por dentro, muito com o pé da Igreja Católica ali, Igreja Católica Nossa Senhora da Conceição. Porque quando chove ali, a gente tem, minha filha mora perto, faz dificuldade de carro subir aquilo ali, porque ele para ele é pipo, desliza e não sobe, complicado ali. Então, que pudesse incluir nesse assaltamento ali, se for fazer, realmente fazer esse pedaço também. Parte, vereador Marinho. Eu gostaria de parabenizá-lo pela fala e dizer que aquilo era uma reivindicação antiga dos moradores. Então, se o prefeito realmente puder contemplar aquele pessoal, estará bem servido e o povo irá agradecer. Obrigado. Paz, vereador. Gostaria que Vossa Excelência pudesse fazer um ofício ao secretário de Obras para que mande o caminhão pipa lá no Parque de Exposição de Anutiba, o calçamento novo e a rua que dá acesso à Igreja Santa Luzia. Todos os bueiros estão entupidos, entendeu? Arrumar um jeito de desentupir, porque o negócio lá está feio, vereador. Aí eu gostaria que Vossa Excelência tivesse a gentileza de fazer esse ofício. Obrigado. Que a secretária faça esse ofício. Pode ser em nome do vereador Romário, não tem problema, não. Gostaria também de caminhão, reiterar o ofício, agora no outro secretário de Obras, Renato Arleu, em relação ao banheiro no São João do Norte, foram cobrados por várias vezes, isso aí, o outro secretário, o Silvinho, estava lá, estava vendo a situação desse banheiro e não resolveu. Que pudesse agora o Renato Arleu tentar o mesmo material, lá tem um rapaz que trabalha agora, entende um pouco de pedreiro, e pudesse arranjar esse material para fazer esses dois banheiros lá, que precisa, na comunidade do São João do Norte, tem um local de fazer lá, até é bom que pudesse sim um do banheiro fazer um combo para guardar ferramenta, o pessoal que trabalha no cemitério, né, Alexandre, colocar as ferramentas lá, que pudesse ver esse material para que pudesse fazer esse banheiro lá. E também eu fiz a secretária de Educação, pessoal do Assentamento Floresta, professores, reclamando em relação ao telefone. Lá existe uma antena de telefone celular, o Marquinhos sabe, tem essa antena lá no colégio, mas não tem um aparelho. Então, que pudesse providenciar um aparelho para deixar lá, que quiser fazer uma ligação, poucos dias a criança passou mal lá, e até que vai na casa de um e de outro procurar telefone, que estivesse no colégio um telefone, seria viável para que pudesse evitar esse problema de ter que estar indo na casa das pessoas para telefonar. Eu gostaria também de caminhar ao ofício também ao secretário de Obras, que assim que der, pudesse mandar umas pessoas para ir no distrito de Araraí, na rua Jacomino Polastrelli, no final da rua, em frente à casa do Sr. Paulo Faria. A rua está afundando, bem descalçada ali. Pudesse fazer um reparo na rua, coisa pequena, e vai ser bem feito lá. Eu gostaria também aqui de, já não vou fazer uso da palavra depois, parabenizar o Dorio, meu irmão, que fez aniversário no final de semana, meu Geo Fabiano, e também o Jotamão, amigo que eu tenho, amigo, tá? Se tem aqueles amigos que se separam, Maria, ele é um dos amigos que eu tenho, sempre parceiro meu, sempre companheiro meu, que está completando mais um ano de vida hoje,
Que Deus possa abençoar a vida dele e dar muitos anos de vida para ele. Também o final de semana, Marilene também completa mais um ano de vida, né? Marilene Tomás, que Deus possa abençoar a sua vida. Obrigado. Com a palavra, vereador Sebastião Lino Saladani. Totoque. Senhor presidente, minha diretora, colegas vereadores, ouvintes da Rádio Fama, todos presentes, boa noite. Gostaria de ver um ofício ao secretário de obra para consertar um dreno na Santa Rita, sentido a casa do Antônio, filho do Manuel Messias. A passagem está quase interditada, porque já quebrou uma ou duas manilhas, me parece, precisando consertar com urgência. E também fazer um dreno ao lado da máquina de café da dona Luísa Beber, foi tirar uma água lá para ajudar não cavar a roupa, não fazer erosão na rua, então está prejudicando a obra da máquina. Posso estar fazendo esse dreno mais rápido. E também na estrada da Garganta, fazer um dreno perto do portão do pátio e outro depois do sítio do Menejufo, onde o dreno está entupido também, quando chove, está passando por cima da estrada, são os drenos que têm necessidade de ser feito. E gostaria de ver um ofício a Salesp e ao prefeito Paulo Lemos para que faça uma extensão de rede de luz na rua José Joaquim, sentido Ibitirama. A saída de Ibitirama precisa de fazer uma extensão de rede para iluminar aquela área. E um ofício também a Chaene para consertar o portão do campo de futebol, quebrar a dobradiça, colocar as duas dobradiças lá naquele campo. Com a palavra, vereador Theo Alves da Rocha. Senhor presidente, colegas vereadores, gostaria de saudar as pessoas que se fazem presente no plenário e, através dessas pessoas, saúdo todos os alegrenses. Senhor presidente, nós aprovamos nesta Casa de Leis, este ano, um título, uma honraria, para ser concedida a pessoas ou entidades públicas ou privadas que contribuem de alguma forma para a preservação do meio ambiente. E essa semana é comemorado a Semana do Meio Ambiente. Então gostaria de deixar aqui o convite para essas pessoas ou entidades que promovam algum projeto ou ação que contribui com a preservação do meio ambiente em nosso município, para encaminhar este projeto ou ação para a Comissão de Meio Ambiente da Câmara Municipal, para que possa fazer parte deste programa do Amigo do Meio Ambiente, para que essa Casa de Leis possa conceder o título de Amigo do Meio Ambiente a essas pessoas ou entidades. Essa proposta, senhor presidente, ela visa chamar a atenção de todos os alegrenses sobre a necessidade de implantarmos medidas emergenciais para prevenir a degradação do meio ambiente. O Dia Mundial do Meio Ambiente começou a ser comemorado em 1972, com o objetivo de promover atividades de proteção e preservação do meio ambiente e alertar o público mundial e governos de cada país para os perigos de negligenciarmos a tarefa de cuidar do meio ambiente. O Dia Mundial do Meio Ambiente é comemorado anualmente em 5 de junho. Então, mais uma vez, senhor presidente, aos que nos escutam através da Rádio Fama, aos que nos acompanham através da internet, interessados em participar deste programa, em concorrer a esse título, que possam encaminhar para a Comissão de Meio Ambiente desta Casa de Leis o projeto ou ação que desenvolve. E também, senhor presidente, em comemoração à Semana Nacional do Meio Ambiente, que começa no dia 1º de junho e vai até o dia 5 de junho, a Comissão de Meio Ambiente da Câmara Municipal estará disponibilizando 100 mudas nativas para o plantio. Essas mudas, conforme conversei com Vossa Excelência e Vossa Excelência autorizou, estarão disponibilizados aqui na frente da Câmara Municipal para que o munícipe interessado possa vir
pegar uma muda dessa, fazer o plantio, acompanhar o plantio, o crescimento dessa muda, e assim contribuirmos, mesmo que de forma pequena, mas fazer a nossa parte. Então, gostaria de deixar aqui também registrado que na quarta-feira essas mudas já estarão aqui disponíveis na frente da Câmara Municipal e que todos os interessados possam vir pegar uma muda e fazer a sua parte. Vamos plantar e fazer a nossa parte, dar a nossa contribuição. Por ora, senhor presidente, são essas minhas palavras. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Alexandre Nazário Neto. Senhor presidente, demais vereadores, população aqui presente, os irmãos Rubim ali, o Gedalias e o Marquinhos, Dávila, Fabinho, enfim, a todos aqueles que nos acompanham através da rádio e da internet, boa noite a todos. Senhor presidente, eu quero aqui neste momento estar fazendo um comentário sobre um evento que a Paróquia Nossa Senhora da Penha está programada a desenvolver agora no próximo domingo, dia 5 de junho, onde o objetivo, além da evangelização, é angariar também recursos para a reforma do Centro de Pastoral da Igreja Católica, um evento que é importante, uma vez que aquela estrutura serve não somente às atividades de evangelização da igreja, como a toda a comunidade alegrense, que sempre, em eventos maiores, utiliza aquele espaço. Então, ao Padre Nildo, o Padre Sebastião e toda a equipe que está organizando, a previsão é que às 10 horas acontecerá a missa sertaneja, uma carreata um pouco antes, para o pessoal ir lá para o Parque de Exposições, almoço, leilão de bezerros, enfim, toda uma movimentação da igreja com o objetivo de, além do momento de celebração, também de angariar recursos para, como eu já disse, a reforma do centro de pastoral, que desde a época do padre Pedro, né, que quando foi pároco daqui da nossa paróquia, que teve a iniciativa de construção daquele espaço, e desde então nunca teve uma reforma ali. Houve agora recentemente no Decolores, então vou fazer embaixo agora no centro pastoral. Então fica esse convite a todos a estarem participando desse evento importante para o nosso município. Eu quero neste momento também cumprimentar nosso amigo Romário, Luiz Paulino Rogai, fez aniversário agora dia 26, Corpus Christi, né? Então fica aí o alô, Luiz, ele sempre que nos ouve a todas as sessões, então fica esse registro, que Deus possa abençoá-lo, Luiz, tenho certeza que ele está nos ouvindo, fica esse registro também, e do Edivando Rogai, que fará aniversário agora dia 2 de junho. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Alício Lucindo. Quero pedir ao vice-presidente para assumir a presidência para que eu possa ir na tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, internautas, pessoas que acompanham pela transmissão da Rádio FM, pessoas presentes nessa Casa de Lei, boa noite a todos. Em primeiro lugar, senhor presidente, eu quero dizer, informar, que há dias eu encaminhei um ofício à Secretaria de Saúde para que eles informassem quantas consultas o médico faz na unidade de saúde por dia útil. E eles aqui me informaram que é 8 horas por dia, e que não tem limite de consulta. Pode ir a 32, atendendo, em média, 32 consultas. Mas, ou a secretária de saúde está sendo enrolada, ou a subsecretária está sendo enrolada também, ou tem uma coisa errada, porque hoje, por volta das 7:30, teve lá em casa um paciente e
me informando que já tinha pessoas já tinham marcado 11 consultas na unidade de saúde de Celina e que ele precisava consultar a mulher dele e que não tinha jeito mais de consultar a mulher dele. Eu disse a ele para voltar lá e pedir para que conseguisse mais um, interasse 12, que ele precisava, a mulher precisava que fosse consultada. Voltou lá e não consultaram. Aí o funcionário que atendeu, o funcionário, não sei, disse a essa pessoa que era para esperar a enfermeira chegar, a enfermeira da unidade de saúde de Celina, creio eu que é do Guaçuí, que ela ia passar um remédio. Agora, veja bem se enfermeira pode passar remédio. Se bem que eu acho que ela entende mais que é o cubano que está lá. Porque se esse médico está consultando 11 pessoas por dia, para mim ele é preguiçoso, porque um médico pode consultar 50, 60 pessoas por dia, tranquilo. Ainda mais lá, que tem pouco aparelho, remédio quase nada, é uma consulta muito fácil. E também, médico cubano não tem especialização nenhuma, esses médicos que faz tratamento no município de Alegre, não tem especialização. Mas o que a gente vê é o seguinte: há uma má vontade. Essa secretária de saúde, se ela está sabendo disso e não toma atitude, para mim ela não tem competência. E quem assessora ela também não tem competência, porque as pessoas... E outra coisa, veja bem, um distrito que tem umas 4 mil pessoas, que tem 2 mil e poucos eleitores, quer dizer, deve ter lá umas 3 mil e tantas pessoas. O médico vai para um distrito desse para marcar 11, 12 consultas por dia, numa época de frio, igual nós estamos atravessando, que vem tosse, vem gripe, vem pneumonia e outras coisas mais, e a população envelhecendo. Então, essa secretária de saúde tinha que fazer um acompanhamento melhor na situação da saúde do município e também dos distritos. Porque eles ficam falando, o médico não pode atender, que ele tem que atender sumidouro, que ele tem que atender assentamento floresta, que ele tem que atender... Gente, tem que ter médico assentamento floresta, um outro médico. Lá atrás, no governo passado, quando o Calhéu foi prefeito, lá no distrito de Celina tinha 3 médicos na unidade de saúde. Hoje tem um cubano lá com a preguiça miserável. Eu acho que ele está trabalhando de acordo com o salário que ele ganha. Depois, na lideranças, eu vou concluir as minhas palavras. Obrigado. Tornando os trabalhos do vereador Alício Luciano. Com a palavra o vereador Cláudio da Silva Páscoa. Presidente, boa noite. Boa noite, senhores vereadores. Sociedade aqui presente, sejam bem-vindos à casa. Fabinho, obrigado pela presença mais uma vez. Ouvintes da Rádio Fome, internautas. Senhor presidente, a gente, toda semana a gente tem que fazer o uso da palavra aqui, né, Marinho? E a gente sempre tem uma notícia nova. Não chega esse caos que está o país, com essas vergonhas, principalmente da classe política, toda semana uma notícia nova deles. Quando não é Lava Jato, é uma lei que eles aprovam. Eu não sei se os vereadores aqui concordam, eu vou falar a minha opinião. Eu discordo dessa lei que vai ser colocada em prática a partir de agora, a lei de trânsito, onde os carros terão que ficar com os faróis ligados também durante o dia, senão os motoristas serão punidos, serão multados. Estão querendo recuperar o que roubaram às custas do mais pobre. É mais uma lei
para arrebentar com o cidadão que vai ter que se adequar. E aí eu cito, se os senhores aqui lembram há pouco tempo, onde quem possuía carro, Fabinho, foi obrigado a adquirir kit de emergência. Aí foi aquela loucura. Se não tiver kit de emergência, né, as blitz paravam e iam fiscalizar se existia o kit de emergência. Né, nada contra as blitz, estava fazendo o papel dele policial. E aí foi por terra. Mais recentemente, eu até tive um parente que estava nos visitando aqui, do Rio de Janeiro, não pôde ir embora para o Rio porque era obrigatório o extintor. Aí as lojas aí, né, estão com estoque até hoje de extintores e todo mundo adquiriu os extintores. E aí, logo em seguida, não precisa mais do extintor. Isso é uma sacanagem muito grande com o cidadão. É gente que está lá no poder fazendo média com alguém que está levando algum por trás. Rapaz, vereador. Pois não, vereador. Quero parabenizar a Vossa Excelência e lembrar também a Vossa Excelência e a todos em relação à reciclagem da pessoa que tem a carteira suspensa por 90 dias. Não é obrigatório agora, o juiz já meteu a caneta e falou que você não é obrigado a fazer reciclagem, que isso é um roubo. Vai fazer R$350 para você pagar, fazer uma reciclagem, para você esperar 90 dias de suspensão, você tem que fazer essa reciclagem ainda. Então, essa reciclagem não é obrigatória mais, acabou. Mais uma coisa que eles inventaram para tomar dinheiro do motorista. Agradeço, vereador Romar. E só para, né, engrandecer mais ainda, acho que todo mundo está lendo nos jornais aí que por trás da questão dos táxis, lá em Vitória, tem mão de político por trás. Tem dedo de político lá. E assim deve ser também isso aí, porque deve ser alguém que é dono de autoescola, é alguém que está se beneficiando com a questão desses extintores, desses kits. E agora, né, no caso, vão ser as baterias, porque um carro que fica um ano e meio, dois anos com a bateria, vai ter com um ano, todo mundo vai ter que adquirir bateria. Então, rapaz, é assim, decepcionante essa classe política, principalmente essa mais alta. É vergonhoso. Eu queria, senhor presidente, só para concluir aqui, fazer um convite a todos, né, os cidadãos alegrenses, e em especial lá do distrito de Rive, que na sexta-feira, dia 3, vai acontecer o quinto Fest Dance, a partir das 18 horas lá na praça, né, promovido pela escola Célia Teixeira do Carmo, com danças típicas, comidas típicas, né? Vereador Ita e a Dávila vai estar presente lá, fazendo o show para a gente lá, né, deixar o convite aqui a todo mundo, aqui, a todos os vereadores, a todos os cidadãos alegrenses. E, presidente, para concluir, eu gostaria só de encaminhar um ofício ao prefeito municipal. E aí eu me reporto à sociedade, em especial lá do distrito de Rive, vereador Marinho, que o prefeito tem anunciado aí com alguns colegas que vão fazer calçamento não sei aonde. E eu gostaria, assim, que ele olhasse, que ele não fizesse o calçamento São Bartolomeu, não. Que ele, pelo menos, fizesse os reparos lá do asfalto, onde o morador sai do portão de casa e cai dentro do buraco. O vereador Merson, né, tentou amenizar lá a situação lá, mas o ideal é que seja colocado um asfalto, já que vai colocar, está falando que vai colocar no indo para o Novo Alegre e tudo ali, que pudesse contemplar Rive, pelo menos com um pouquinho de coisa, que lembrasse Rive. Lembrando que vai acontecer um evento lá na praça, o encarregado está pedindo, pelo amor de Deus, um saco de cimento para tampar os buracos da praça, para não ficar feio. Essa é a situação. Aí a conversa é que está esperando chegar 1.000 sacos de cimento que vai vir não sei de onde. Está desde o ano passado licitando material de construção e não chega para o... Então, esse ofício é para ver se ele pudesse contemplar com reparo aquelas pessoas que não têm nem legalizado suas casas lá, mas que é cobrado IPTU delas. Que ele pudesse contemplar as pessoas com esse mínimo. É o mínimo que eu acho que ele poderia fazer para aquelas pessoas. Até porque ele está falando que é candidato, vereador Marinho.
Só que tem morador de lá que virou para mim e falou, estou aguardando ele aqui na porta da minha casa, porque ele veio aqui e prometeu fazer. Por enquanto é só, presidente. Com a palavra, vereador Emerson Gomes Alves, o Mosca. Senhor presidente, colegas vereadores, pessoas presentes nessa Casa de Leis, internautas, ouvintes da Rádio Fama, o nosso muito boa noite. Senhor presidente, durante esse final de semana, eu pude estar percorrendo a nossa cidade em alguns pontos. Pudemos ver, principalmente dentro da área de esporte, como bem disse o vereador Romário Brasil, o descaso que essa administração tem com a parte esportiva. Desde quando eu estive à frente da parte esportiva, que por diversas vezes eu solicitei melhorias nas quadras, reforma do ginásio municipal de esportes, enfim, e nunca fui atendido, nem resposta obtive enquanto estava à frente. E tem ali um CD que eu vou passar ao prefeito municipal e ao secretário municipal de administração, para eles terem coragem de pegar esse CD e observar. Tem uma ambulância ali, está do lado do pronto-socorro. Você não consegue abrir a porta dessa ambulância. Isso está aí para todos verem. Não é mentira, não. Isso é o estado de uma ambulância que está ao lado do pronto-socorro. Como bem disse o vereador Alício, será se existe secretária municipal de saúde no município de Alegre? Olha o estado do pneu de uma ambulância. Agora eu quero fazer uma pergunta ao senhor prefeito, à senhora secretária municipal de saúde. Se algum de vocês tivessem de ser transferidos em uma ambulância dessa, vocês aceitariam? Em sã consciência, não. Isso é um descaso que se tem com as pessoas que precisam desse transporte. Duas ambulâncias, uma você não consegue abrir a porta e a outra não tem pneus. Agora, olha a quadra de esportes do bairro Vila Alta. Isso é estado? Será se tem alguém que mexe com esporte no município de Alegre? Esse é o disjuntor da quadra. Assim como está deplorável o disjuntor do campo bom de bola do Parque de Exposição. Isso foi tirado no domingo. A respeito do pronto-socorro, está ali uma porta do pronto-socorro que foi quebrada há mais de 40 dias. A secretária municipal de saúde, ela não teve competência para mandar arrumar uma porta. Está lá. O que segura a porta do pronto-socorro são duas mesas e uma coisa que eu nem sei o que significa aquilo. Um biombo. Essa é a proteção do pronto-socorro. Será que o prefeito sabe disso? Agora eu pergunto, existe secretário de saúde e subsecretário para quê? Para não saber de nada como a secretária municipal de saúde. E como também a responsável pela parte de esporte. Olha a quadra da Rua 13, que nós votamos uma suplementação de R$80 mil para ser reformada. Está daquele jeito ali. É desse jeito que está a quadra. E as crianças brincando. E pede, Mosca, pede para arrumar a nossa quadra. Aí pedimos para arrumar a quadra do campo de aviação. Vocês vão ver as fotos de como está a quadra que foi arrumada agora. Nem sequer limpar a quadra, o município se prestou. Olha a trave, olha o estado que está a quadra agora. Essa foto foi tirada ontem. Isso é respeito? Não vai ser mais campo de areia, vai ser campo de grama. Então, só mais um minuto, senhor presidente. Isso é a forma como eles estão cuidando do esporte de Alegre. Agora, fazer os jogos escolares ali no ginásio e reformar? Olha a quadra do bairro do Querosene.
Já por diversas vezes solicitei aqui limpeza. Não serve nem para limpar. Olha o descaso que existe no município de Alegre, tanto da área da saúde, quanto da área de esportes. Senhor presidente, gostaria de estar encaminhando este ofício ao prefeito e ao secretário de administração, o CD está ali com as fotos, para que eles possam estar tomando as devidas providências e não tendo descaso com as pessoas que pagam seus impostos em dia, com as pessoas que necessitam desse espaço. Agora, se o prefeito é a secretária municipal de saúde e o secretariado da prefeitura precisassem da quadra do Morro do Querosene agora para fazer um evento, ficaria bonito, né? Mas quando vai fazer alguma coisa, junta todo mundo lá, pinta aquilo de uma forma bonitinha e depois, que se dane o povo, que se dane as pessoas que precisam daquele espaço. Então, que o prefeito possa tomar as devidas providências. Solicitar também que o secretário de obras possa observar um poste que existe atrás do campo, ou melhor, na frente do campo do bairro Clério Molim. Aquele poste ele vai acabar caindo. E até agora nada foi feito. O poste está totalmente envergado. Na hora que cair e acontecer uma coisa pior, as pessoas vão tomar as providências. E também fazer um ofício à Lira Carlos Gomes, parabenizando a mesma pelos seus 78 anos de fundação no município de Alegre. E com o mesmo teor, agradecer ao Círculo de Operário, que desde 1949 acolhe a Lira. E a prefeitura, mais uma vez, consegue dar as migalhas para uma entidade que merecia ter todo o respeito de nós alegrenses, que é a Lira. Não só a Lira, mas como bem disse o vereador Marinho, todas as entidades que necessitam dessas subvenções. Obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador José Cipriano Merson. Cumprimentar a mesa, os colegas vereadores, as pessoas presentes aqui em plenário, acompanhando a nossa reunião, cumprimentar os ouvintes da Rádio Fama e os internados. Senhor presidente, é difícil a crise que assola o nosso país. O vereador Claudinho falou aqui muito bem, eles querem a forra da roubalheira, da desonestidade em cima de pessoas que trabalham. A gente vai ligar a televisão, todos os jornais só falam uma coisa das corrupções. E nós estamos observando que esses corruptos não estão indo para a cadeia, não. Ainda estão ainda mandando e mandando. Quando aqui nós falamos que o nosso país estava entregue a três poderes corruptos, e antes da presidenta ser afastada. E agora está se concluindo. Não é só o PT, não. É gente do PMDB, do PSDB, é de vários partidos. E se fizer uma varredura lá, vai sobrar pouquíssimo. Aí, é aquilo que nós falamos aqui. Quando as pessoas estão aí, sem saber como levar alimento para os seus filhos, para a sua família, como se pagou a conta de água, a conta de luz, como se pagou o aluguel. São 12 milhões, hoje já deve ultrapassar o teto de 12 milhões de desempregados. É o nosso país, vai ter que ter uma mudança. E começa em cidade do interior como a nossa, que nós aqui também votamos nesse povo. E esse povo não corresponde o compromisso que eles falam em palanques, eles não... Só falam, mas na hora de agir, eles agem pelo lado corrupto. E como nós falamos aqui, é quadrilha, gente. É nem um, nem dois, não, é vários segmentos. E a gente fica triste, porque, como nós falamos aqui em outras reuniões, nosso país está desmoralizado nos outros países. Talvez seja hoje um dos países mais corruptos, seria o nosso. Aí como é que fica? Os três poderes
se corrompendo, assaltando os cofres, sangrando o país. E essa gente, eu não sei de onde tem tanto poder, que não está sendo caçado e nem está sendo preso. Rapaz, velho. Só para concluir um pensamento assim. Talvez fizeram uma injustiça, vereador Romário, com aquele senador. Através daquele senador, foi descoberto em muitas coisas. E a gente vê a sinceridade dele. Aquele senhor, Leocídio de Amaral, aquele senhor, até que agora não provou que ele roubou, que ele participou de corrupção. Ele entregou os corruptos e pagou um preço muito caro. Foi caçado. Pois não, vereador? Lembra, Vossa Excelência, que o mais vergonhoso foi quando o Supremo Tribunal Federal afastou o presidente da Câmara, o Cunha. Eduardo Cunha tinha que ser caçado, gente. Caçado pelo Supremo. Porque agora está lá, ele numa residência oficial, com todas as mordomias, com um gasto de 500 mil por mês. Entendeu, vereador Merston? E é isso que Vossa Excelência disse. O Delcídio foi lá fazer aquilo que fez, foi a mando do Lula, porque o Lula que é o comandante dessa quadrilha no Brasil. Pode ter certeza disso, e não vai demorar muito a ser preso, não. Vossa Excelência pode ter certeza. Mas o que mais entristece, o vereador Romar, enquanto um pobre chora o que vai levar para casa pelo índice de emprego que abrangiu o nosso país, a presidenta está afastada, tem 120 assessores. Tem arrumadeira, tem cozinheira, tem avião da FAB, tem avião não sei o quê. Quando viaja, dorme em hotel 5 estrelas. O Eduardo Cunha está quase todas as mordomias, está com carro para ir para onde queira. Tem lá, como o Vossa Excelência falou, 500 mil para fazer o que quer. Então, vereador, o tema é muito importante, senhor presidente. O mais vergonhoso é um presidente da República, senhor presidente, ter um cartão corporativo e a presidenta Dilma, em 2015, gastou 14 milhões de reais com cartão corporativo, uma média de 100 e tantos mil por dia. É isso que o povo precisa saber. Nos feriados, sábado, domingo, foram dividir aquele dinheiro, deu uma média de 100 e tantos mil por dia. Isso é que é mais vergonhoso. Tem aquele salário alto, tem avião, tem toda a regalia, ainda tem um cartão corporativo para fazer um rombo desse nos cofres públicos. Muito obrigado. Mas há pouco dia, vereador Romar, como é que está abrangindo até o meio rural? Eu fui na entrega de um caminhão com o deputado Manato, entregou numa comunidade próxima à Roseira. E lá chegou uma pessoa, lá um pré-candidato, e falou com o deputado que tinha convidado várias pessoas para ir lá para receber o caminhão. E ele, as pessoas tinham alegou para ele que não ia, que não acredita mais em política. Então, para Vossa Excelência ver como é que está ficando o nosso país. Nós vamos ter um inadimplência nessa eleição municipais mesmo, não é só no Alegre, não. A nível de país, vai ser uma coisa horrível. Tá? O povo está tomando nojo quando se fala em política. E o povo está certo, rapaz. Vai ligar a televisão para ver qual um esporte, de repente, só aparece lá a manchete. Amanhã tem mais novidades, você pode ter certeza. Aí, quando você pensa que aquele é honesto, parece ele é mais surdo que os outros. Então... Não, senhor presidente, no tempo de lito, nós continuamos nosso pensamento. Passaremos a fala das lideranças partidárias. Solicito que o primeiro secretário vereador, Maio Pezão, que convide o vereador inscrito para fazer o uso da palavra pelo tempo de 2 minutos. Com a palavra, vereador Mário César Machado Marinho, líder do PP. Com a palavra, dispensando a palavra, com a palavra, vereador Mário Pezão, líder do Rede, dispensando a palavra. Com a palavra, vereador Romar Azevedo Mendes, líder do PSB.
Senhor presidente, senhores vereadores, eu volto a essa tribuna, senhor presidente, porque é para falar em relação ao meu distrito de Anutiba. Nós temos um coordenador distrital, até que ele tem boas intenções, ele quer trabalhar, mas ele não tem condições nenhuma, senhor presidente. Ele não consegue uma telha, não consegue um saco de cimento, ele não consegue nada. E veio aqui na garagem para ver se conseguia máquina para passar nas estradas, falaram para ele que a Anutiba vai ser o último lugar que vai passar máquina. Então, quando chegar as máquinas para a Anutiba, já entrou a chuva, já chegou a chuva. Então, você vai hoje lá na capela mortuária, eles fizeram a tampagem, porque estava chovendo mais dentro da capela do que fora. Faltou duas telhas, senhor presidente, até hoje. Já tem uns 60 dias, ele não consegue duas telhas para colocar. Eu me proponho até doar as telhas, mas se eu fizer isso, vocês vão exonerar ele. Porque eu sou contra esse governo. Governo não, esse desgoverno. Porque é um governo que, não, desde quando começou, ele não teve, não seguiu uma trilha, um caminho, não ouviu a sociedade, virou as costas para todos os, para a Câmara não existe para o prefeito. Por exemplo, eu semana passada fiz um alerta em relação ao aumento por decreto, hoje já mandou o projeto. Por quê? E um ato ditador ilegal, e agora nós temos que corrigir um erro retroativo aquilo que ele já pagou, senhor presidente. Ele já pagou 5% ilegalmente através de decreto. Esse projeto aí é para legalizar um ato irregular dele. Ele acha que vai governar por decreto e não é assim. Então, esse governo já acabou, senhor presidente. Esse governo ninguém precisa ter esperança em mais nada, não. É um governo ultrapassado, é um governo, é um desgoverno, é o pior governo da história de Alegre. Vossa Excelência vai saber disso e vai sentir isso por anos e anos a fio pela frente. Por hoje é só, muito obrigado. Com a palavra, vereador Romário Brasil, líder do DEM. Senhor presidente, senhores vereadores, querida população do município de Alegre. Desde o início do nosso mandato, disse da tribuna dessa casa a respeito da crise mundial. E essa crise veio de encontro ao Brasil, ao Estado e aos municípios. E se não bastasse, só para chegar no que eu quero narrar, esse final de semana estava lendo uma reportagem relatando a respeito do Sistema Único de Saúde, o SUS, os atendimentos. Que vejamos, as pessoas da classe média, a maioria, deixaram de aderir aos planos particulares, vereador Marinho. E aí diz o ministro da Saúde que nós não temos dinheiro mais para colocar na saúde. O que quer dizer isso, população de Alegre? É que teremos o mesmo dinheiro em caixa e mais pessoas utilizando o serviço do SUS. Se o serviço do SUS, em alguns aspectos, já deixam a desejar, imagina aumentando o quantitativo de pessoas utilizando. Porque eu, junto com o vereador Ita, no passado, ouvimos uma pessoa falar para nós que o melhor plano de saúde desse país era o SUS. E, no entanto, hoje nós podemos, talvez, chegar, quase decretar a falência da saúde nacional. Isso é grave, é preocupante. Então, dentro desse entendimento, acho que nós temos que
está solicitando os deputados federal, senadores do nosso estado, para que os mesmos reivindiquem melhoras para a saúde. Tem que tirar de algum lugar e trazer para a saúde, porque nós estamos vivenciando no município de Alegre problemas em cima de problemas, a pessoa se debruçando, diversos colegas dessa casa, para conseguir uma vaga, para salvar uma vida, o que é direito de cada um de nós. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Com a palavra o vereador Romildo Polastrello Ita, líder do PSDC. Dispensando a palavra. Com a palavra o vereador Sebastião Lino Saladano, Totoca, líder do PMDB. Eu gostaria de agradecer ao secretário Gustavo por ter enviado um carro-pipa para estar lavando a quadra. Hoje começa um campeonato de futsal. Quero desde já parabenizar os organizadores deste evento. Essa semana tem um campeonato de futsal ali, Marinho. Quem gosta vai chegar lá para assistir. Gostaria também de parabenizar o vereador da semana, a minha irmã Sebastiana, a Maria Valadares. Deus sempre abençoe vocês. Também para agradecer meu sogro, minha sogra, mais um ano de laço matrimonial. Com a palavra, o vereador Alexandre Nazário Neto, líder do PT. Senhores vereadores e aqueles que nos ouvem até esse momento, na semana passada, falei de um evento que vai acontecer amanhã, vereador Marinho, sobre algo que, a meu ver, é importantíssimo para a sede do nosso município, que é ações que venham garantir o abastecimento de água da nossa cidade. A água hoje ela é captada da bacia do Jerusalém, que, por gravidade, ela vem, um processo bem mais barato, bem mais simples. E a crise de hídrica, né, pouco volume de chuva que tem caído nos últimos anos, nos mostrou essa fragilidade. Vários vereadores sempre tratam dessa questão aqui. Nesse sentido, o Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural propôs algumas ações, algumas falas nesse sentido, e amanhã acontecerá uma reunião onde técnicos de vários setores que têm essa relação com a captação de água, com a infiltração de água no solo, enfim, a partir de 1h lá no auditório do IDAF, onde serão iniciadas discussões, vereador Alice, presidente, sobre possíveis ações que venham beneficiar e favorecer a infiltração de água no solo, reservação de água, enfim, que possamos ter um pouco mais de segurança. Nós estamos vivendo situações muito no limite da segurança de abastecimento de água aqui da nossa cidade, né? Então, é importante que a gente discuta isso. Então, amanhã fica aí esse convite. Essa casa foi convidada formalmente a participar. Então, que a gente possa elaborar propostas enquanto sociedade para que possam ser desenvolvidas para melhorar a situação do abastecimento de água e da segurança de abastecimento de água aqui no município. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Alice Lucindo, líder do PTB. Pedi o vice para assumir a presidência para que eu possa ir na tribuna. Senhores, eu tenho falado aqui, pedido aos poderes, às pessoas que têm poderes no município, a situação das estradas, dos distritos, então, a situação crítica. As estradas do distrito Café estão ficando praticamente intransitável. A estrada do distrito Celina, hoje, um proprietário, cidadão trabalhador, honesto, me ligou, pediu para resolver o problema da estrada do Córrego do Ouro.
aqui está praticamente intransitável. O mato está encontrando de um lado ao outro da estrada. E quando encontram, por exemplo, esses caminhões que panham leite na roça, que encontra com um carro igual encontrou com ele, ele teve que dar marcha ré no carro 800 a 1.000 metros de distância para conseguir o caminhão passar. Então é um absurdo. O nosso prefeito alega, não a pessoa, mas o prefeito, está fingindo que está administrando, porque as estradas não têm, ponte não tem, bueiro, os próprios vereadores que dão sustentação ao prefeito vêm pedir aqui na tribuna ofício para fazer bueiro, trocar, fazer bueiro nas estradas. Isso é um maior absurdo. Nos governos anteriores, os vereadores reuniam com o prefeito um dia por semana para passar para eles o que precisava ser feito nos distritos, não é, vereador Merson? O que estava precisando para não ser preciso encaminhar ofício? Hoje os próprios vereadores da sustentação, o prefeito, vêm pedir manilha, vêm pedir pranchão. Só para me concluir, senhor presidente. E como o vereador disse aqui na tribuna, que está tendo um evento na quadra de Celina por vários dias, é vergonhoso, vereador. Está mesmo. A hora que eu disse, tinha vários carros lá, estacionado, moto, muitas pessoas. E cadê o banheiro da quadra de Celina? Cadê o vestiário da quadra de Celina? Cadê o conserto do telhado daquelas quiosques? Né? Aquilo é vergonhoso, aquilo é a cara da administração do prefeito do Alegre, que está ali em Celina, o lugar que deu ele o maior índice de votação do município. Ele está abandonando, abandonou a quadra, abandonou a pracinha, abandonou as estradas rurais, abandonou a saúde, abandonou a educação. É vergonhoso. E para concluir, senhor presidente, mais um minuto ou dois para me concluir, eu tenho olhado que está chegando agora, todo mundo sabe, quando entra agora junho, julho, agosto, é época de começar as cruzas dos cachorros com cachorra. E é vergonhoso que cachorro está cruzando no meio da rua. Gente, uma família passar perto de um cachorro, atrelado numa cachorra na rua, às vezes com a criança nova perto, a pessoa pergunta, o que é aquilo, pai? E o pai não poder explicar. E cadê o canil que o prefeito fez no Alegre para fazer castrar esses cachorros, essas cachorras? Para não dar um índice muito grande de cachorro nos distritos, na pedra. Hoje, um colega vereador me mostrou uma foto, vereador Marinho. Ele ainda não inaugurou o canil. Já está precisando de reforma, o canil já está cascando todo, assim, a chegada do canil está todo cascado, já está precisando de reforma, antes de iniciar o trabalho, o desenvolvimento lá, castração e receituário para os cachorros. Já tem o veterinário ganhando há vários meses, mas não tem. O prefeito não inaugura aquilo, não toma uma atitude. É vergonhoso o que está acontecendo. Eles tinham que começar a pegar esses cachorros, castrar. Porque depois aí a população vê uma invasão muito grande de cachorro indo para as propriedades vizinhas, matando bezerro conforme mata, matando carneiro e outros bichos, aí começa a contratar pessoas para matar. Aí os políticos poderosos, metida gostoso, se dói tudo, falar, não pode matar cachorro, não pode fazer, mas matar bezerro de proprietário pode, matar ovelha pode. Então, o que acontece? Precisa tomar providência.
prefeito vem vereadores para cá anunciar mais obra do prefeito, que vai fazer mais obra. Gente, não, ele não terminou as que estão em andamento. Não, a maioria delas não foram pagas, os fornecedores. Empreiteiros não querem participar de licitação porque não estão recebendo as obras. Então, não adianta. O prefeito tem que querer agora, pelo menos, administrar nesse finalzinho de governo dele, mostrar, pelo menos terminar o que ele começou, não é ficar anunciando mais não, para deixar problema para o próximo prefeito. Não, precisa terminar a que ele começou. Boa noite. Com a palavra o vereador Cláudio da Silva Páscoa, Claudinho de Rio, líder do PDT. Presidente, eu volto aqui, na verdade, também para aumentar a fala, vereador Marinho, quando eu falei aqui das leis que os políticos fazem, mas hoje também me deparei com, como o vereador Merson falou aqui, dos três poderes, uma matéria para quem viu no jornal hoje, dos gastos do judiciário, né, que muitas das vezes fazem parte, estão sempre em reuniões com os políticos poderosos. E pouca coisa foi dita lá, vereador Marinho, mas é fácil. Quanto que é o salário mínimo hoje, vereador Marinho? Né? R$ 880. Quanto que essas pessoas receberam? R$ 100 mil. Né? Aí eles foram justificar os R$ 100 mil que eles estão gastando. É, trabalharam, está certo em receber. Auxílio moradia. O cara mora na capital Vitória, ele já é morador de lá, cidadão capixaba de Vitória. Recebe auxílio moradia. R$ 4.500. Só isso. Recebe plano de saúde. E mais um monte de benefício, isso tudo está atrelado, gente. Isso é ligado uma coisa à outra. Existe uma lei que não é cumprida, que o teto tem que ser respeitado, certo, vereador Marinho? Se eu não me engano, gira em torno de 33 mil. Da onde? Não existe respeito por lei nesse país, rapaz. É uma vergonha. É a vergonha nacional. Amanhã nós vamos nos deparar com outra coisa nos jornais. Rapaz, esse país, não estou vendo solução para ele. Cada dia que eu abro o jornal, eu fico mais decepcionado com esse país. O que vai ser da gente? E essa sujeirada, essa vagabundagem, essa ladruagem que eles estão lá, respinga nos vereadores aqui também. E eu até quero fazer uma defesa aqui, vereador Marinho, que por enquanto, e aí eu posso falar porque eu tenho um deputado federal no meu partido, por enquanto ainda não descobriram nada dos deputados capixabas, até o momento. Então nós temos, nesse primeiro momento, defendê-los. E dizer para a sociedade que a Câmara de Alegre, está aqui os funcionários da Câmara, os senhores presentes, é uma das câmaras mais enxutas do Estado do Espírito Santo. E faça esse desafio. É uma das câmaras mais enxutas, tá certo? Porque quando nós aqui, que a gente corre atrás, vereador Emerson vai muito, a Vitória, vereador Mário, que a gente vai lá, nós somos tratados como babacas. Só é o termo, como bobo da corte. Rapaz, vocês vão ser vereador em Alegre para quê? Enquanto aí fora aí, todo vereador tem carro, tem celular, tem diária, assessor, gasolina, escambó a quatro. Não estou dizendo que a gente tenha que ter isso aqui. Não estou dizendo que a gente tenha que ter isso aqui. Só estou querendo passar para a sociedade que a Câmara Municipal de Alegre é uma Câmara enxuta, porque essa vagabundagem lá respinga na gente, porque tem gente que acha que a gente fica fazendo coisa errada. Então, bandidos são esses que estão lá na Presidência da República, que estão lá nos altos escalões. Esses são bandidos. Esses deveriam estar presos, com muita gente
de outros poderes aí, que são comparsas dessa turma. Obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador Emerson Gomes Alves, o Mosca, líder do SD. Senhor presidente, como bem disse Vossa Excelência, que o prefeito ele abandonou Celina, ele abandonou mesmo, porque eu estava no dia da inauguração daquela quadra, quando mesmo prometeu àquelas pessoas que estavam lá que iria construir o vestiário, iria construir uma cantina para aquelas pessoas. Eu sinto vergonha, porque eu estava lá. Não esqueceu só disso não, presidente. Esqueceu da comunidade do Sumidouro, quando ele deixou perder uma emenda de uma quadra que teria que ser construída naquela comunidade, vereador Marinho. Uma quadra que com certeza a comunidade do Sumidouro iria agradecer muito, porque teria um espaço para fazer suas festas, promover seus torneios, enfim. Agora faltou o quê no executivo? Boa vontade. Boa vontade e administração, coisa que não existe. Planejamento, coisa que não existe. Então, é uma perda para o distrito de Celina. E o vereador Totoca falou que foi lavada a quadra lá, parabenizar o Gustavo. Então, Vossa Excelência, vereador, Vossa Excelência podia pedir para lavar a quadra de Celina, para lavar a quadra do Querosene, para lavar a quadra da Vila Alta, porque por inúmeras vezes nós já solicitamos aqui e nada foi feito. Tá, continua na mesma sujeira. Para arrumar a quadra da Rua 13, que o vereador Ita também é cobrado por diversas vezes, e até agora nada foi feito. Então, o que pudesse ser pedido? Às vezes, a voz de Vossa Excelência, o prefeito vai ouvir. Porque tudo que nós pedimos, nada é feito. Nada é feito, vereador Mário. É inadmissível. Só porque tem o torneio lá em Celina que lavou a quadra, não. Aquela quadra tem que ser limpa, as pessoas utilizam lá sempre. Não é quando vai se fazer uma coisa que tem que ter manutenção, não. Tem que aprender a manter as coisas limpas. As pessoas merecem respeito, as pessoas merecem um ambiente limpo e sadio para praticar o esporte. Se a quadra de Araraí está boa, eu não sei, não fui lá, vereador Ita. Mas eu acredito que não esteja, não. Porque não tem respeito por parte do Poder Executivo. Porque se tivesse, iria limpar e iria cuidar. Depois eu concluo, senhor presidente. Com a palavra, vereador José Supiano Merson, líder do PRP. Presidente, o nosso alegre está triste. Nós perdemos essa semana passada uma pessoa muito querida da nossa sociedade, uma pessoa que amava o Alegre de coração, que era o nosso amigo Rachid e também botafoguense como nós. E eu quero fazer um apelo em memória do falecido Rachid, pelo carinho que ele tinha com os animais abandonados. E eu também sou uma pessoa que não gosta de falar, mas nós já acolhemos mais de 50 cães abandonados. Inclusive, eu quero fazer aqui um agradecimento e um elogio ao mesmo tempo ao doutor André. Nós fomos lá, esses dias atrás, fizemos lá um mutirão, e ele vai nos ajudar. Nós vamos fazer, ele vai fazer lá mais de 20 castrações de cachorro. Então, eu, com todo esse, aquilo que a gente passa dificuldade de tratar desses 50 animais, mais alguns que a gente encontra aí abandonados, eu vou também doar um saco de ração por mês de 25 quilos. Então, fazer um apelo às pessoas que gostam, que são solidários, que façam também uma doação, pelo menos um saco de ração por mês, para a viúva do falecido Rachid, fazer aquilo que o Rachid fazia. Os cães já estão aí na rua aí, sentindo a falta do falecido Rachid. Então, em respeito ao Rachid, nós vamos ajudar a dar continuidade naquilo que ele fazia tão bonito. E a respeito, vereador Alice, quando Vossa Excelência fala dos cães, quando vai nos pastos pegar assim, algum animais, mas é a lei da sobrevivência.
o ser humano, muito deles, só para concluir isso, presidente, muito deles, assim, nós somos muito egoístas, nós achamos que somos donos do mundo, e nós não somos, nós somos filhos do dono. Do mesmo modo que nós passamos ali na praça, o cachorro também tem que passar, o animal tem que passar. E covarde são aquelas pessoas que enchem o caminhão, caminhonete eu já vi, de 20, 25 cães e abandona na cidade. O bicho tem fome. Quando encontra pessoas que nem o Rashid, como nós, como outros e outros aí, que tem muita rede no Alegre, que acolhe, não é o caso lá de Celina, que teve um doido, para mim é um louco, de pegar uma cachorra no cio e levar lá para o cemitério e matar, fazer aquela matança, o lugar desse cidadão é na cadeia. Que não é uma covardia e tanto, é uma barbaridade. Se a gente queria que ele estivesse nos ouvindo, ele é um covarde, tá? Do mesmo modo que ele gosta de viver, os animais também gostam, enganou os cães. Isso é pecado. Por que então que ele não fez o que nós fazemos, o que outras pessoas fazem? Agora, quando vai atacar bezerro, carneiro, porque a fome deixa qualquer um de nós aí 2 dias sem alimentar para ver. Nós vamos dar os nossos pulos, assim são os animais. Então tem que ter pessoas de bom coração, que nós estamos fazendo esse apelo, que possam fazer doações lá na casa do Rashid, pelo que o Rashid fez para o nosso município, tanto que ele gostava dos animais abandonados, que nós possamos também dar continuidade naquilo que ele fazia, que era um ato muito bonito, um ato gratificante. O Rashid, quando andava na rua, andava 10 cachorros atrás dele. Por quê? Porque ele é um cara bom, porque quando a pessoa faz maldade, o animal também não gosta de quem faz maldade, ele é marcado. Lá na roça, lá no meio dos meus 40, 50 cães, mais ou menos, que deve ter lá, tem uma pessoa que eu vou citar nome aqui que não pode ir lá. Alguma maldade ele fez com um deles, eu tenho quase certeza. Hoje do dia, solicito ao primeiro secretário vereador Mário Pezão para fazer a leitura da ementa, a justificativa do projeto de lei do Legislativo número 009/2016. Projeto de lei de número 009/2016. Dispõe sobre obrigatoriedade da instalação de recipientes com álcool gel antisséptico ou produtos similares nos estabelecimentos que menciona e dá outras providências. Justificativa. Na atualidade, a importância da higiene adequada das mãos tem sido cada vez mais evidenciada, por ocasião da epidemia da gripe H1N1. Uma das principais medidas preconizadas para reduzir o contágio foi o uso de álcool em gel para a higiene das mãos. Um dos princípios básicos de higiene é o de lavar as mãos. No entanto, no caso deste procedimento ter sido relegado, a facilidade de acesso ao álcool em gel em restaurantes, caixas eletrônicos, supermercados e outros estabelecimentos comerciais, permitirá que se alcance a redução adequada de germes nas mãos das pessoas. Em contato com a pele, o produto alcança a eliminação da quase totalidade dos germes. Essas medidas simples contribuem em muito para que se reduza o contágio de doenças como a influenza de transmissão respiratória. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária já traçou normas a respeito do álcool e de seu poder de desinfecção. As demais exigências para o cumprimento da lei, tais como quantidade de dispensadores, locais onde colocar os outros parâmetros técnicos, serão definidos pela regulamentação. Por fim, consideramos a desobediência como infração sanitária, de acordo com o que prevê na Lei 6.437, de 20 de agosto de 1977, que configura infração à legislação sanitária federal. Estabelece as
sanções respectivas e dar outras providências. As penas podem variar de advertência ou as penas podem variar de advertência ou multas até interdição do estabelecimento. Assim, consideramos as medidas de fácil implementação, baixo custo e grande efetividade. Por este motivo, contamos com o apoio imprescindível dos nossos pares para que ela possa preparar e ser implementada com rapidez em nosso município. Sala das Sessões, 18 de maio de 2016. Vereador Theo Alves da Rocha. Presidente, questão de ordem. Gostaria de pedir vista ao projeto. Consultar o plenário se concorda com o seu pedido de vista. Os vereadores, por favorável, pedido de vista do vereador Claudinho, permaneçam sentados. Os contrários, fiquem de pé. Aprovado pelos vereadores presentes neste momento na casa. Solicito ao primeiro secretário, vereador Mário Pezão, para fazer a leitura da emenda justificativa do projeto de lei do Legislativo número 010-2016. Projeto de lei de número 010/2016, Câmara Municipal de Alegre, Espírito Santo. Atribui denominação a bem público do município de Alegre, Espírito Santo. Justificativa. O presente projeto objetiva homenagear a pessoa que muito contribuiu e se destacou na comunidade, e o que justifica a proposição. Encontra-se na mesa o projeto de lei do Legislativo número 010-2016, com parecer favorável pelas comissões. Se algum vereador deseja discutir, tem a palavra. Nenhum vereador desejando discutir, passaremos à votação nominal em turno único o projeto de lei do Legislativo número 010-2016. Sim, aprova, não reprova. Solicito ao primeiro secretário que proceda a chamada dos vereadores, a contagem dos votos e anuncie o resultado. Alexandre Nazário Neto. Sim. Cláudio da Silva Páscoa. Sim. Emerson Gomes Alves, o Mosca. Sim. José Supriano Messon. Sim. Mário César Machado, Marinho. Sim. Mário Wesley Paiva Zanetti, Pezão. Sim. Romar Azevedo Mendes. Sim. Romário Brasil Magalhães. Sim. Romilto Polastrelli, Ita. Abstenção. Romilto Polastrelli, Ita, abstenção. Sebastião Lino Salardano, Totoco. Sim. Silvani Monteiro Corrente, não estando presente. Theo Alves da Rocha. Sim. Senhor presidente, 10 votos sim ao projeto, registrando a ausência do vereador Silvani Monteiro Corrente, a abstenção do vereador Romilto Polastrelli Ita e a ausência de votação do presidente. Declaro o projeto de lei do Legislativo número 010-2016, 10 votos favoráveis. Favoráveis. Aprovado. Solicito ao primeiro secretário, vereador Mário Pezão, para fazer a leitura da emenda, a justificativa do projeto de lei do Executivo 010-2016. Projeto de lei de número 010/2016. Prorroga por mais 12 meses o prazo para a contratação de prestação de serviço
para atender à imperiosa necessidade da Secretaria Municipal de Assistência Social e Direitos Humanos, que trata do parágrafo 1º do artigo 5º da Lei Municipal de número 3.307/2014 e da outras providências. Senhor presidente, quero dizer que a justificativa, nós já fizemos a leitura na sessão passada. Tudo bem. Encontra-se na mesa o projeto de lei do Executivo número 010/2016, com parecer favorável pelas comissões. Se algum vereador deseja discutir, tem a palavra. Nenhum vereador desejando discutir, passaremos à votação nominal em turno único o projeto de lei do Executivo número 010/2016. Sim, aprova, não reprova. Solicito ao primeiro secretário que proceda a chamar dos senhores vereadores. A contagem do voto e anuncio o resultado. Alexandre Nazar Neto. Sim. Cláudio da Silva Páscoa. Sim. Emerson Gomes Alves, Mosca. Sim. José Cipriano Messon. Sim. Mário César Machado, Marinho. Sim. Mário Wesley Paiva Zanetti, Pezão. Sim. Romar Azevedo Mendes. Sim. Romário Brasil Magalhães. Sim. Romildo Polacelli, Ita. Sim. Sebastião Lino Saladani, Totoca. Sim. Theo Alves da Rocha. Sim. Senhor presidente, 11 vereadores votaram sim ao projeto, registrando a ausência de votação do presidente e registrando a ausência do vereador Silvani Monteiro Corrente. Declaro o projeto de lei do Executivo número 010/2016 aprovado com 11 votos. Comunicações. Passaremos à fala. Solicito o primeiro secretário, vereador Maio Pezão, que convide o vereador. Com a palavra, vereador Mário César Machado. Marinho. Senhor presidente, gostaria de usar a palavra daqui da mesa. Queria com a autorização de Vossa Excelência. Autorizado, vereador. Senhor presidente, é com muita tristeza que recebemos a notícia agora da morte do senhor Antônio Monteiro, pai do Léo, proprietário da Biruta, que faleceu agora à noite. E eu queria ver com Vossa Excelência a possibilidade dessa sessão também ser homenagem ao senhor Antônio. Vamos atender seu pedido, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Se fosse possível, nobre vereador Marinho, poderia ser feito um ofício em nome da casa. Muito obrigado, senhor presidente. Tudo bem, vereador. Com a palavra, vereador Romário Brasil Magalhães. Senhor presidente, senhores vereadores, população que nos ouve esta noite. Gostaria aqui de estar desejando um feliz aniversário ao Luizinho Rogai, nosso amigo, né, Alexandre Ita, que acompanha sempre as reuniões da Câmara. Um abraço, Luizinho, que Deus continue te abençoando e te dê muitos anos de vida. Gostaria também de desejar um feliz aniversário à Lívia Cass, que ontem completou mais um ano de vida, minha colega de trabalho. Que Deus possa te abençoar, Lívia, e te dê tudo de bom a você e sua família. Gostaria também de deixar um abraço especial ao meu irmão mais velho, Fernando, que hoje completa mais um ano de vida. Que Deus possa abençoar esse grande irmão, que soube erguer os demais irmãos e sempre esteve ao lado de toda a família. Muito obrigado e uma boa noite a todos. E também parabenizar essa casa por ter denominado no Araraí o projeto de lei aprovado agora à noite. Eu sou Pascoal Polastrelli, que nos honra muito essa família de Polastrelli, pela amizade que temos por ela, admiração e proximidades. E não se falando, tão bem representada nessa casa também, pelo nobre vereador Ita.
Muito obrigado. Com a palavra, vereador Romildo Poracelio Ito. Presidente, gostaria de fazer uso da palavra aqui. Gostaria, Romar, de agradecer, não só você, todos os vereadores vão votar a favor desse projeto. Obrigado mesmo de coração, tá? Eu mesmo nem sabia, assim, a história que era do meu pai, quando começou, né, sair para vacinar as pessoas na roça, andava a cavalo, para atender as pessoas, né, entendeu? Que a gente, até a Arlete fez um currículozinho, né, falando da vida dele, bom se pudesse ter lido aquilo, que eu mesmo não tinha conhecimento do que fazia antes, né, até antes de eu nascer. Então, acho que agradecer muito a vocês aí, por ter participado desse projeto aí, e também convidar a comunidade alegrense, vai ter uma festa da Igreja Nossa Senhora de Conceição no bairro ali, da bairro universitário, né, que agora aí na Rua da Conceição, no próximo sábado agora, vai ter reza na missa lá, tem festa, vai ter show, a gente vai fazer um showzinho também lá, eu e a Dava vamos estar lá cantando um pouquinho. Então, se as pessoas quiserem participar conosco lá, ser muito bem-vindo, leilão, vai ter um monte de coisa lá. Festa junina, 10 anos de existência daquela igreja, no dia 4 agora, é isso? A partir das 17 horas lá. Então, obrigado a todos vocês aí. Com a palavra, vereador Sebastião Lino Salardano, Totoc. Só vim aqui porque o Mosca disse que a quadra de Celina está abandonada. Ô, Mosca, lá tem um funcionário lá que cuida dela, competente, e ela está sendo usada todos os dias da semana, o pessoal da terceira idade, da melhor idade está usando. Aí a quadra só fica perfeita só se não inaugurar e não usar. Porque o campo de futebol lá, novinho, já arrancou um portão. Então o funcionário lá é um cara capaz, está sempre cuidando. E lavaram porque ele varre toda semana, cuida. Mas tem que lavar porque os pombos estão sujando lá. Então pediu para dar uma lavada para começar o campeonato, que fica com uma aparência melhor. Mas a quadra nunca que fica perfeita, porque sempre, esses adolescentes sempre destrói mesmo. Com a palavra, vereador Teo Alves da Rocha. Só lembrar, senhoras e senhores, que na próxima quarta-feira a Comissão de Meio Ambiente estará disponibilizando mudas para o plantio em frente à Câmara Municipal. E daremos essa pequena contribuição e, quem sabe, incentivar essa prática em nosso município. Amanhã também estaremos fazendo uma circular encaminhando para as escolas do nosso município, com o intuito também de mobilizar os alunos para engajarem nesse plantio e assim contribuir. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Alexandre Nazário Neto. Bom, vereadorita, é com satisfação que votamos esse projeto, né? E olhando um pouco da história, você falou da questão da injeção, era o terror da meninada, né? Mas o senhor Pascoal fazia esse trabalho desde antigamente, depois daquele fusquinha bege que foi do salão, quantas pessoas o senhor Pascoal trazia para cá, depois da caminhonete verde, enfim, toda a história dele de envolvimento ali com a comunidade é mais que merecido por tudo que fez, e eu que a família aí, mais na pessoa da Fátima, né, que se dedica muito além do que de fato a profissão dela determina. Então acho que é mais do que justo aí, em nome da sua pessoa, que já agradecemos a todos os vereadores que participaram, votando, todos favoráveis, e registrar, né, a importância da pessoa do Sr. Pascoal para a nossa comunidade, sobretudo na questão aí da saúde, né? Fica esse registro. Com a palavra, vereador Cláudio da Silva Páscoa, Claudinho de Rive. Do Emes, tá, pode pensar até que a gente está revoltado, mas a gente está revoltado mesmo com esse governo vagabundo que está aí nesse país. Tem mais uma, vereador Emes. Então vamos, né, destacando mais as pérolas do governo. Eu gostaria de saber dos senhores aqui presentes aqui na casa, dos vereadores, funcionários, quem já foi vacinado da gripe. Acredito que poucas pessoas aqui. Mas, pasmem, todos os presos do país já estão vacinados. Ou seja, eles não correm risco. Ao cidadão que paga imposto, que trabalha no dia a dia, né, que sai de casa, que luta, não tem direito. Mas os presos, vereador Romário, estão todos vacinados. Todos não correm mais riscos.
eu estou correndo risco. Uma pessoa de bem, com risco. Vereador Ita, com risco. Vocês que estão aí, estão correndo risco. Né? Porque está saindo aí a questão das epidemias, e isso e aquilo, toda hora tem uma pessoa morrendo disso aí. E aí, é o governo nosso, do nosso país, é uma vergonha. Eu peço desculpa aqui à sociedade alegrense, as pessoas nos ouvem, mas é revoltante você pagar tanto imposto e ver tanta vagabundagem nesse país. Obrigado, presidente. Boa noite a todos. Com a palavra o vereador Emerson Gomes Alves. Mosca. Senhor presidente, colegas vereadores, gostaria de estar parabenizando a dona Zélia Sanches Matos, que amanhã completará 82 anos de vida. Que Deus possa abençoar a senhora, dona Zélia. Meu amigo Sérgio Terra de Mendonça, que no dia 2 completa mais um ano de vida, meus parabéns. E ao Joaquim Machado, que também no dia 2 completa mais um ano de vida. Mandar um alô para o meu amigo Cláiver Casagrande, que está nos ouvindo. Continue sempre ouvindo as sessões da Câmara. E também um feliz aniversário para o meu amigo Marquinhos, da CIR, que no dia 27 completou mais um ano de vida. O vereador Totoca não está presente, mas pelo que foi relatado aqui, se uma quadra tem bastante buraco no telhado, não é lavada constantemente. Eu não disse que ela estava abandonada, não. Que não tem uma devida estrutura. Significa que ela está sendo bem cuidada? Eu acho que ele, como vereador daquele distrito, ele teria que olhar melhor por aquela quadra. Obrigado, presidente. Presidente, questão de voto, só até eu esqueci, não poderia esquecer, mas acabei esquecendo. Eu gostaria aqui de parabenizar a enfermeira Rita, que trabalhamos lá em cima, que ela amanhã vai aposentar, não vai trabalhar mais, entendeu? Termina a saúde lá, que Deus possa abençoar ela, entendeu? Porque eu tenho feito um trabalho, sem dúvida nenhuma, bom, sempre está lá cobrando as coisas dela, e ela desembolando as coisas. Eu acho que seria até bom que fizesse um ofício aqui em nome da casa, né? Todos os vereadores concordassem, porque é uma pessoa que merece realmente aí o respeito da Câmara, porque ela ajudou muita gente lá no seu trabalho, entendeu? Devo muita Rita lá, pelo que a fez pelas pessoas que a gente pediu lá. Bem lembrado, vereador, esse será feito o ofício em nome da casa. Obrigado, presidente. E não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a sessão e agradeço a todos que nos acompanharam essa noite. Uma boa noite a todos.